Se você veio aqui para ver os resultados e para descobrir como eu ganhei 5 quilos em 12 semanas no projeto Super 12 Ganho de Massa, você está no lugar certo. Apesar do projeto contemplar 12 semanas, eu peguei 2 semanas com uma fase de estudo e preparação. Então o tempo real do projeto sejam 14 semanas, mas o pega pra capar mesmo se concentrar ali nas 12 semanas. E por que eu precisei dessa fase de preparação de 2 semanas? Principalmente porque eu precisava de duas coisas. A primeira, eu precisava descobrir quantas calorias eu estava consumindo, como estava o meu metabolismo atual. E a segunda, eu precisava descobrir como é que eu estava indo nos treinos, ver o meu desempenho, descobrir como as minhas antigas lesões estavam se comportando e também já ir preparando para a maratona que iam ser as 12 semanas de fato. E foi nesse ponto que eu tirei a minha primeira foto. Para calcular o meu ponto de partida da dieta, eu me pesei em jejum pela manhã todos os dias. Eu também anotei tudo que consumi durante essas 2 semanas no aplicativo Fat Secret. Aí eu fiz uma média aí desses dados coletados para evitar algum ponto fora da curva, porque às vezes você se pesa num dia e naquele dia específico seu peso está um pouquinho mais alto, um pouquinho mais baixo. Então, passadas essas 2 semanas, eu já tinha dados o suficiente para começar a minha transformação. Eu aumentei minhas calorias em 15%, passei a consumir 2,6 gramas de proteína por quilo do meu peso corporal, peguei as minhas gorduras e botei ali entre 15 e 20% do meu consumo total calórico e aloquei o resto dessas calorias todas que eu estava consumindo em carboidratos. Se você quiser entender melhor como esses cálculos funcionam, veja meu vídeo Tudo Sobre Dieta. Ele tá aqui, o card dele tá bem aqui, o izinho, pode clicar nele. A seguir são os meus dados, não os seus, então calculem os seus. No final das contas eu fiquei um pouco feliz por meu metabolismo estar um pouquinho desacelerado, porque eu não ia ter que comer tanto diariamente para crescer. Dito isso, eu decidi fazer um bulking, não totalmente, mas quase totalmente limpo, porque eu tinha 2 refeições livres na semana, normalmente eu deixava para sexta ou sábado à noite para ter uma refeição livre, um momento de descontração. A única limitação que eu me impus era em relação a bebidas alcoólicas. Sim, elas eram permitidas nas minhas refeições livres, mas lembrando que o álcool tem 7 calorias por grama, então eu quis dar uma maneirada. Eu teve dias que eu bebi um pouquinho até a mais, sim, do que eu planejei, mas nunca nada de ficar de ressaca, nem nada de ficar caindo pelas tabelas. O meu plano então foi aumentar 100 calorias a cada 2 semanas. Sendo que dessas 100, 70% eram carboidratos, 20% proteínas e apenas 10% gorduras. Note que esse é um ajuste muito fino. Por exemplo, essa quantidade dá apenas 1 grama de gordura acrescentada a cada semana. E o que eu comi eram aqueles bons, sólidos e velhos alimentos que eu sempre propago por aqui e estão no meu vídeo O Que Comer. Se você ainda não viu por algum acaso, está aqui no card também, dá uma clicada, vai lá ver esse vídeo depois. Muito importante para saber o que comer em qualquer caso. São as carnes magras, os carboidratos de baixo índice glicêmico, gorduras boas, essas coisas que eu já falo aqui normalmente. E as minhas refeições livres, teve dia que eu comi, sei lá, 4 fatias de pizza, teve dia que eu comi hambúrguer com fritas, já comi também gorjão de frango, tomei a cervejinha, são esses tipos de coisas. Vamos partir para a suplementação agora. A suplementação eu comecei com multivitamínico, ômega 3, creatina, glutamina, whey protein, albumina e proteína hidrolisada da soja. Como e quando eu usava os suplementos? Multivitamínico e ômega 3 eu sempre tomava quando eu ia para a cama e ao acordar, então 2 vezes ao dia. O multivitamínico, infelizmente, eu só comprava o importado, porque a Anvisa aqui, ela bota um teto máximo no que um suplemento pode conter antes dele ser considerado um medicamento e você precisar de uma receita para comprar alguma coisa assim. Então, infelizmente, por causa disso, os multivitamínicos nacionais são muito fraquinhos e, particularmente, eu não recomendo. Se você puder comprar o importado, compre importado. Se você só puder comprar o nacional, compre um nacional mesmo. Porém, tem aí essa deficiência brutal dos multivitamínicos nacionais. Dos gringos, eu gosto muito do Optiman e do Megaman. O Megaman é mais baratinho, então se puder, vai no Megaman. Eu acho que é um bom custo-benefício. E ômega 3, eu tomava 2 gramas de ômega 3 por dia.
Glutamina e whey protein eu utilizava no meu shake pós-treino. O meu shake pós-treino nunca foi aquilo que normalmente você vê na academia, que é uma shakeirazinha com água que o pessoal, logo depois do treino, mistura tudo e bebe. O meu shake pós-treino era mais uma refeição. Eu ia para casa, enchia no liquidificador com leite desnatado, banana, aveia, botava whey protein e sempre botava um meio scoopzinho ou de albumina ou de proteína da soja também para complementar, além, é claro, da glutamina. Esse era o meu shake pós-treino. Esquece um pouco essa obsessão de janela anabólica de ter que tomar um negócio imediatamente após o seu treino. Você pode, sim, dar um tempinho depois do treino antes de ingerir alguma coisa. É claro, também você não vai esperar 3 horas depois do seu treino para tomar alguma coisa. Tenta ser também ter algum tipo de alimentação no seu pós-treino. A creatina foi o suplemento que eu usei de maneira mais estratégica. Como eu queria resultados rápidos, na primeira semana eu usei ela quase como um medicamento. E o que eu estava fazendo era uma saturação de creatina para acelerar a concentração dela no meu organismo. Então eu consumia quando eu acordava, no meu shake pós-treino, que eu treinava sempre aí entre 1 e 4 horas da tarde, então botava também no meu shake pós-treino, e lá perto da hora de dormir também. Isso aí dava mais ou menos praticamente de 8 em 8 horas, totalizando um total de 24 gramas de creatina no dia, porque era 8 gramas por porção que eu tomava. E durante a primeira semana foi isso, foi a saturação logo na primeira semana. Após isso eu tomava antes e depois do meu treino, 5 gramas antes, 5 gramas depois. E para finalizar, quando eu não tinha tempo para comer alguma coisa, eu me fazia uso do whey protein ou da albumina quando eu estava na rua, na correria, uma coisa assim, só para eu sempre manter também um fluxo constante de proteínas no meu organismo o tempo inteiro. O treino agora. O treino na semana de preparação, aquelas 2 semaninhas antes de eu realmente começar, eu comecei a treinar o corpo todo 3 vezes por semana, 8 exercícios, 4 séries cada exercício. Nas 2 primeiras semanas, das 12 que iam valer mesmo, eu ainda fiz corpo inteiro, treinando 4 vezes por semana nesse caso. Da 3ª até a 6ª semana, eu treinei 5 vezes por semana e o treino deixou de ser corpo inteiro para ser puxar, empurrar e pernas. Da 7ª semana até o final, eu aumentei o volume dos treinos para 6 vezes por semana. Eu fazia aeróbico 2 vezes por semana, de 20 a 30 minutos, até a 8ª semana, se eu não me engano. Depois disso, eu comecei a fazer aeróbicos cardio com uma maior intensidade, porém apenas 10 minutos, de 3 a 4 vezes por semana. Isso foi mais por uma questão de diversão mesmo, motivacional, porque eu mudei para uma academia que tinha remo ergômetro, kettlebell, aquela cordinha para mandar assim, sabe? Então era mais um cardio, um aeróbico, para me divertir, melhorar minha técnica, melhorar meus tempos naquele negócio. Então era mais de alta intensidade, mais divertido, eu gostava de fazer aquele tipo de cardio. Eu trabalhei muito com microciclos, cluster set, pirâmide, falha concêntrica, drop sets. Foi visando uma progressão de carga, hipertrofia e recuperação da força. Entrar em detalhes de quais exercícios, fichas de treino, ia ser muito demorado, ia ser muito extenso. Mas eu posso dizer que eu trabalhei muito exercícios muito articulares, os grandes levantamentos, terra, agachamento, supino, fiz muita barra fixa com pegadas bem abertas, muito desenvolvimento de ombros, military press, inclusive agachamento terra era um negócio que eu não fazia há muito tempo por causa das minhas costas, da minha lombar, voltei a fazer e aparentemente está tudo ok. Enfim, isso aí depois eu vou tentar formatar umas fichas de treino para vocês e botar lá no site do Super 12. Não vai estar agora que eu estou lançando esse vídeo nesse momento, mas se for, sei lá, de outubro de 2018 em diante, se você estiver vendo esse vídeo nesse período, vai lá no site Super 12, que é capaz de já ter as fichas de treino lá, se você quiser dar uma olhada em quais exercícios eu fiz durante todas as 12 semanas de ganho de massa. Bom, eu fiquei bastante feliz com os resultados. Eu ganhei 5 quilos de massa e aparentemente eu perdi gordura durante essa transformação. Inclusive,
As primeiras, sei lá, 6 semanas é insano a velocidade que o seu corpo muda. Foi muito legal de ver semana após semana a mudança. Depois dá uma desaceleradinha, é claro, mas ainda dá para ver um pouquinho as modificações. Até a semana 9 foi bem visível, depois ficou mais desacelerado mesmo. Eu acho que até o final eu ganhei 300 gramas só. Eu fui até a 11ª semana, como eu comentei já em outros vídeos, porque eu tive um problema. Achei que tinha quebrado minha costela. Mas não foi no treino, foi andando de kart. E eu não sou barbeiro, bateram em mim, só para deixar claro. Então é isso, gente. Óbvio que não é aquela transformação que você vê os caras botando 15 quilos de músculo em 90, 120 dias. Porque isso aí é para fisiculturista profissional que tem acesso àquelas paradinhas toda lá. Mas é possível sim você ter ótimos resultados naturalmente, especialmente se você estava nas mesmas condições que eu estava antes de começar esse programa, com o seu corpo precisando voltar a ter massa magra, ou se você é um iniciante ainda que quer, ou então até uma pessoa que já treina há um tempo, mas sempre treina com aquela sériezinha que o professor genérico passou para você da academia e quer agora se empenhar, focar mais, você pode sim ter ganhos muito legais. É só você se empenhar e sair daquela mesmice que você sempre fez na academia. Não é fazendo a mesma coisa que você sempre fez que você vai ter resultados diferentes. Você tem que fazer coisas diferentes para ter resultados diferentes. É isso, pessoal. Se vocês ainda têm alguma dúvida, deixem aqui embaixo nos comentários, por favor. Compartilhe esse vídeo com alguém que queira ganhar massa magra também. Não se esquece também de se inscrever no canal se você não é inscrito e deixa aquela curtida no vídeo se você gostou. Galera, obrigado novamente, como sempre, pelo fortalecimento. Vejo vocês na próxima.